vez falando com a gente aqui no Giros na TV, o Flavinho do Pagodarte. É isso aí, pra loucura das meninas. E aí, Flavinho, como é que você tá? Gostei dessa, pra loucura das meninas. Essa... Bem, graças a Deus. Aí a carreta tá vindo aí pra arrebentar aí hoje aqui em Arembé. O bicho vai pegar. E hoje, como é que você promete esse show de hoje? Esse bicho vai pegar hoje. Vamos passar umas músicas novas que tem, que a rapaziada tá curtindo aí nos sites aí. Papuda, Mexidinha, Chicotinho. Então a gente vai meter umas músicas novas aí e vai no espaçozinho que tá rolando aí. Que no carnaval não deu pra fazer tudo direitinho, que a energia foi a mil, mas a rapaziada vai poder curtir, a rapaziada do Girando TV. Agora aquela perguntinha que não quer calar, pra vocês, meninas daí de casa. Tá solteiro, Flavinho? Tô obrigado. Mas solteiro não, tô obrigado. Mas solteiro não tô não. Tô obrigado. Aquela briga, como diz, que se eu tô de férias. E aí, qual é a proposta pra 2009 da banda? Olha, o Pagodarte tá vindo aí com um projeto novo. Eu tô com um projeto novo também. A gente tá montando uns negocinhos aí. Em maio vocês vão ter uma resposta exata. Em maio, nós vamos gravar tudo direitinho. Vocês vão ter a resposta exata de Flavinho. Então vamos curtir o show do Pagodarte? Essa galera aqui, muito divertida também. O André e o Jefferson. E aí, como é que tá essa festa? Muita oração? Demais! O que mais tem é mulher aqui em Arembepe pra poder beijar e curtir à vontade. Vem cá, já se passaram 3 horas da festa. Você disse que a festa tá cheia de mulher. E por que tá solteiro ainda? Velho, tem que beijar muito, né? Tem que ficar colado na corda, como diz Flavinho e Piscirico, né? Pra pegar as menininhas que passam. Se não, não tem graça a festa de Arembepe, né não, negão? E o que é isso aí na sua língua? É um pisse, ó. Não incomoda pra beijar, não? Incomoda o quê, rapaz? As meninas adoram. Diz que é geladinho, é o sucesso do povo. Falando de mulher, e você também tá solteiro por quê? Não, eu tô namorada, minha namorada de lá de Salvador. Mas eu tô ajudando aqui, porque as mulheres de Arembepe tudo linda e os homens tudo feio. Eu tenho que vir de Salvador pra vir pra cá. Vem cá, eu não tô entendendo mais nada. Elas estão com a perna maquiada do Timbalada e estão dançando reggae, né? Curtiram muito o Timbalada? Curtimos muito o Timbalada, foi muito maravilhoso. Pretende ir pra casa que horas mesmo? 1, 2, 3, 4? Quando acabar, somos timbaleiras, vamos curtir pagode agora, até o final, tudo. Então, vocês são daquelas meninas, iremos sair no lixo. Com certeza! Só falta a gente beijar na boca. A música não aconteceu ainda. Eu não acredito, será que a Dalila pegou todos os homens da festa? Acho que sim. Pegou. Mas eu acabei de entrevistar uma galerinha ali que falou que tá faltando mulher. Ah, tá faltando é homem. De atitude. Homem de verdade tá faltando, homem de verdade. Homem de verdade tá faltando, eu não tô entendendo nada dessa história. Vem cá, eu quero que vocês falem aí. Tão curtindo a festa? Muito bom. Como vocês falaram, a azaração tá lá embaixo, mas a curtição tá lá em cima, né? Com certeza, isso é que importa. A gente sempre alegre, sempre feliz, independente de qualquer independente homem. Independente de beijar na boca ou não, mas a amizade vem, tá ótimo. A gente dança com Dalila. É. Agora, eu não sei se vocês repararam, mas dá um look. Blusa rosa e short curtinho. Fora a
perna toda maquiada de Timbalada, né? Essas meninas vieram de Salvador pra curtir essa festa aqui em Arembepe. Então, dá uma olhadinha. Três meninas gatas, solteiras na festa, não pode, né? Cadê os homens das festas, gente? Mas eu também pergunto, cadê as mulheres de atitude? Aqui! E pra vocês terem noção o quanto tá divertida essa festa e também é exótica, temos pessoas da Itália e também de Salvador. E aí, Bárbara, como é que tá sentindo essa festa aqui? O clima tá legal? Tudo de bom, é a primeira vez que eu venho aqui, tá perfeito. Adorei. Vai beijar muito na boca essa noite? Oh! Veio pra festa solteira ou veio casada? E mais ou menos. E você, italiano, tá gostando dessa festa? Muito, muito. Tô curtindo muito. Legal. Ele não quer falar muito porque ele fica com medo de vocês não entenderem. Mas esse aqui é o Daniel, ele veio da Itália. Tá curtindo aqui a festa também com a Bárbara, que é de Salvador. E vai beijar muito hoje. Não sei. Espera. A camisa dele. Tô solteiro. Então é isso aí. Todo mundo ligado no Giro na TV. Nessas festas que você não tem nem noção. Esse rapaz aqui que tá do meu lado tava futucando meu ombro no momento que eu tava entrevistando o cara. Foi o quê? Foi o quê? Não, vocês vão ter que me falar. Porque eu vi vocês passando, eu falei, rapaz, quem deve ser essa galera aí, rapaz? Passando assim, caladinho, quem deve ser, rapaz? Quem será? Fiquei assim, meio, vou dar uma futucadinha nessa galega pra ver quem é ela. Rapaz, essa galega aqui não pode. Não pode? Mas aí, ó, você mostra seu rosto, dá uma mensagem pras gatinhas que estão lá em casa e fala aí, passa essa mensagem. Vou passar uma mensagem pra gatinha. Gatinhas, tá faltando vocês aqui na lavagem de Arembepe. Por que vocês não estão aqui com a gente? É pra cá, rapaz. Tá faltando mulher? Não, mas na verdade eu conversei com três gatinhas ali na frente e elas me falaram que tá faltando homem de atitude. Tá faltando é homem. De atitude. Homem de verdade tá faltando, homem de verdade. Faltou um homem de atitude? Ah, Jane, ó, isso aí é porque ela tava falando na hora da Timbalada. Começou o pagodão agora. Aí, cadê elas? Sumiram. Elas estão lá na frente do palco, por que você não vai lá atrás? Na frente do palco é barril, tem que ser cá atrás um pouquinho. Na frente do palco é muito barril, tem que ficar mais um pouquinho afastado. Você é daquele tipo de gente que gosta de ficar atrás do palco, ou então bem atrás da frente, pra poder pegar as melhores, né? Com certeza, ficar no reservado. Então é isso aí, com a galera do reservado, me futucando, não deixando eu trabalhar direito, tomando sua cervejinha. Ô, inveja! É isso aí, todo mundo ligado no Giro na TV. Mãozinha direita no peito, mãozinha esquerda também. Quem souber, faz com a gente. Prepara, prepara assim, ó. Ou de pochete ou de mochila. Sete ou de mochila? De mochila ou de você? De você ou de mochila? Se ou de você? Sete ou de mochila? Rapaz, eu não entendo essa galera, na moral. Um bocado de mulher lá na frente. Vocês, três rapazes bonitos aqui na parte reservada da festa, velho. Vou falar a verdade, que ele tava falando, ele também tava te olhando, pô. Me olhando não, me olhando não pode. Mas o negócio é o seguinte, por que vocês estão aqui nessa... Não tem ninguém, não tem ninguém, não tem uma mulher, só tem homem procurando mulher. Estão no lugar errado, parte reservada não é lugar pra homem bonito. Aqui tá todo mundo casado. Entendi. Tá todo mundo casado? Vem cá, se vocês estão casados, vocês estão fazendo o que aqui sozinhos? Olhando. Olhando. Longe daqueles dois meninos feios, né? Vou perguntar aqui. E aí, meu tio? Você veio pra fazer a segurança deles mesmo?
Faça a segunda do mais jovem e fica o mais velho atrás. E vem cá, e esse olho amarelo aí? Gente, o olho dele é lindo. A natureza, né? A natureza, esse olho arrasava muito antigamente? Ainda assim, viu? Ainda arrasa, então é isso aí. Você acha que eu vou cair nessa conversa que ele veio fazer segurança pros meninos? Que nada, rapaz, isso daqui a pouco tá caindo na festa. Seu nome? Carol Cordeiro. Carol Cordeiro. É, você tem quanto tempo que você está aqui? Na festa? Isso. Eu tenho mais ou menos uns 40 minutos. Quanto tempo de repórter você? 5 meses. 5 meses. Então você ainda é aprendiz aqui, né? Isso. Ah, então eu também tô na solidariedade com você. Seu nome é Carol, meu é JK. E eu quero saber se você está solteira pra ficar comigo hoje. Porque eu sou uma bala. Sou uma pessoa super comprometida. Eita porra, e como é que eu faço pra conquistar você? Rapaz, aí tá difícil. Aí você vai ter que passar por uma tropa de policial, uma tropa de militar, um negócio vai dar certo, mas. Porra, tu é difícil pra c, meu velho. Obrigada, JK. O que é que você tá achando dessa festa? Eu achei que ia encontrar aqui a Timbalada, cheguei aqui e não vi. Ah, você chegou tarde. É, exato. Viu? Sim, essa cervejinha, esses Minoff, né? É pra o quê? Pra compensar a tristeza? Não, eu não tô triste não, eu tô alegre. Ele tá alegre, tá rodando, procurando mulher, que eu tô ligada. Não, porque eu sou casado. Eu não entendi, foi nada, agora ele me dá uma cantada em rede. Tô solteiro, tô afim de namorar, paquerar, tô atrás de uma pessoa pra ficar comigo aqui e acabou. Mora onde? Mora em Salvador. Ele mora em Salvador, tá afim de encontrar a mulher, veio aqui pra Arembebe pra essa lavagem. Dá uma cantada na repórter. Você tá maluco? No seu programa em rede. Não, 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 calma, calma, calma. Mas é isso aí, tá curtindo a festa? Tô legal. Então vai curtir e vai sair no lixo. Beleza, no lixo. Obrigadão. O cheiro.